Posso parar agora. Estão bem atrás de mim. Eu tenho que voltar para casa. Ser criativo agora. Segura as pontas, vamos ficar juntos. Desencana então. Do outro lado dessa coisa. Primeiro mutantes, agora portais. Ah!
tenho uma arma! Eu lembro de você, cara, que eu não conheço. Beleza, de volta pro jogo! Em cima deles! No chão. Eu acho que eu tô pegando o jeitinho. Esse cara de novo? Em cima. Beleza, eu consigo fazer isso. Beleza, finalmente eu posso ir pra casa. Ai, merda! Thank you.
Perdi o emprego, perdi o uniforme. Meu nome é Walter, o cara que salvou tua vida. Tem uns poucos sobreviventes na cidade, mas não por muito tempo. Toma essa! Cuidado, eles seguiram a gente! São todos seus, Bibi. Me mostra o que tem. O que você quer dizer mostrar que é capaz? Me ajuda! Não, tá indo bem. Continua assim. Para de julgar e me ajudar! Nada mal, Pivete. Me encontra na quadra de basquete. Por quê? Pra você me julgar no sapatinho de novo? O que é isso? Um teste? Claro que é um teste. Conheci outros sobreviventes como você. Davam mais trabalho do que valiam a pena. Aquele cadáver ali é um deles? Aí, ô cara morto, pra que eu tô aqui? Quebra esse caixote. O caixote! Quebra! Agora troca pra arma nova. Nha, como é que eu faço isso?
Esse foi o teste? Gabaritei! Espera aqui. Se prepara para atirar em uns ODs. OD? Bebedores de overcharge. Meu parceiro Floyd disse que beber overcharge fez com que o sistema endócrino deles ficasse sobrecarregado. Sei lá. Vou jogar um overcharge na quadra. Prepare-se para uma prova de verdade. Os ODs são viciados nessa coisa. Vão aparecer rapidinho. Aí vem eles. Sobe na cerca, pivete. Ainda está vivo. É um bom sinal. Anda, pivete! Cadê a polícia? A Guarda Nacional? Os helicópteros dos jornais? Acorda, pivete. A Fisco controla tudo. A gente não pode pedir uma ajuda, uma parada dessas? Não é tão fácil assim. A Fisco cortou todas as comunicações para fora da cidade. Mas eu tenho um plano. A Fisco fez isso? Não de propósito, mas estão fazendo um belo trabalho para abafar isso. O resto do mundo está achando que morremos por causa de um vírus. Vamos lá, temos que continuar. Jack Dois Chapéus. Ele faz armas. Você me subestima, colega. Sou um artesão de primeira. Faço coisas inacreditáveis. Vai lá, pivete. Compra uma arma. Você quer mais armas? Volta com mais overcharge, combinado? Anda, eu quero que conheça o Floyd. Ei, quem é? Nosso novo parceiro. Tudo bem. Meu nome é Floyd. Intrusos! Você sabe o que tá fazendo. Quem são esses caras? Casca grossas. Criminosos que atiram em você sem nenhum motivo. A melhor maneira de lidar com eles é atirar primeiro. Se ligou que isso faz da gente os cascas mais grossas, né? Só vai logo e não se esqueça de fazer grind bem alto e ficar por aí. Se você ficar quieto, eles te massacram. Eu vou até o viaduto, botar pivete pra trabalhar.
Ok, mais suprimentos seriam úteis. Vá para os trilhos. Eu explico no caminho. Sozinho? Ei, eu sei que existem umas merdas assustadoras lá fora, mas tudo depende de como você olha. Diga a si mesmo que vai se divertir, que você vai se divertir. Tô errado? Sério, aqueles odeios podem rasgar você ao meio. Tome cuidado. Localização das peças no seu mapa. Certifique-se de pegar todas elas. Eu era um cientista da física, chefe da equipe dos extremófilos. Aqueles micróbios desgraçados são o ingrediente secreto da Overcharge. Potencial infinito daquelas coisas. Eu avisei a física que podiam ser perigosos, mas me ignoraram. Não me deram tempo suficiente para pesquisar. Então, se você preparar a Overcharge em um tonel de alta pressão e colocar os ingredientes certos, há umas coisinhas bem loucas. Eu chamo de Amps. E pode confiar em mim. Você vai amar. Seu nome de rua é Heisenberg, não é? You